Bom dia, sexto ano, professores, alunos. Mais uma aula de língua portuguesa e hoje, se é fake, não é notícia. Eu sou a professora Andreia, vou moderar a aula da professora Elaine. Bom dia, Elaine, tudo Bom dia, bem? Andreia. Vamos à apresentação da aula. Tema da aula: se é fake, não é notícia. E habilidades do currículo: EF69LP16A. E EF69LP16B. Professores, deem um print na tela. Pode voltar para eles rapidinho, que elas vão dar um print agora. Pronto, e elas não vão se perder depois. Ok? Bom dia, Elaine, é com você. Bom dia, Andréia. Bom dia, turma. Tudo bem? Como vocês estão? Hoje nós vamos trabalhar um pouquinho sobre fake news. O que será que é fake news, né? Como a gente descobre o que é fake e o que não é? Como eu disse para vocês, nós vamos trabalhar aí os textos jornalísticos, entrevista, notícia, tá bom? Os objetivos da aula serão: aprender a verificar a autenticidade das informações, produzir textos do gênero notícia, considerando sua adequação ao contexto de produção e adequação. Tá bom? Para nós iniciarmos a aula, eu vou deixar algumas perguntinhas para vocês responderem, refletirem sobre o dia a dia, as notícias que vocês têm visto na TV, no WhatsApp, em sites da internet, e aí vocês vão responder, tá? A primeira pergunta será: o que você sabe sobre fake news, né? O que que você ouve no dia a dia? Você já leu alguma fake news? Já passou fake news sem saber, tá? Na atualidade, temos acesso a vários canais informativos. Por que então há tanta desinformação, né? Então, nós temos uma facilidade de acesso às informações, mas muitas pessoas ainda permanecem desinformadas. Por que será? E a última: como podemos combater a desinformação, tá bom? Um minutinho e meio para vocês responderem. Bom, vamos às respostas. Nós temos aqui Pietro, disse que fake news são notícias falsas, da Pro Valéria. A Beatriz da Pro Daiane disse que fake news é uma notícia falsa. Pro Marcela, são notícias falsas. Andressa, notícias falsas da Pro Maria Regina. Pronto, Elaine. Isso, muito bem. Eu vou voltar um pouquinho nas habilidades que os professores estão pedindo, tá bom? Vamos lá. Professores, deem um print aí na tela novamente. Lembrando que o material depois fica disponível, né? Vocês têm acesso a hora que vocês quiserem, tá? E das outras, teve alguma resposta, Andréia? Das outras questões, da Notícia, atualidade? não, só tem a Prodilma colocou notícia falsa que as pessoas inventam. Acho que como está subindo ainda um bom dia, eu vou olhando aqui qualquer coisa eu te falo. Então, vamos ver se essas respostas estão corretas ou não. No decorrer da aula, conforme formos lendo os slides, tá, fomos comentando, a gente vai respondendo essas questões e vocês podem continuar respondendo no chat, tá bom? Então, nós temos aí: o que será que é fake, então? A Pro Andréia vai ler para a gente, tá? Então vamos lá. Fake news são inverdades, fabricações de informações falsas, entre tantas outras coisas. Uma notícia falsa se resume a um conteúdo feito propositadamente para enganar. Se é fake, não pode ser news. Isso, muito bem. Então, como a Pro leu aí, vocês responderam, então fake news é uma notícia falsa. Notícia entre aspas, né? Porque como está aí, se é falsa, não é uma notícia. Lembrando que muitas vezes o que é feito também? As pessoas pegam uma notícia real na internet e fazem modificações, né? Então, pega aquele layout, a gente olha e fala assim: ah, é de tal site, é de tal jornal. Então, é verdade. E não lê o conteúdo por completo e acaba compartilhando aí uma fake news, tá? Então, muitas vezes ela é toda inventada, outras vezes tem essas alterações também para tentar convencer quem está lendo de que realmente essa mentira é uma verdade, tá bom? Aí nós temos uma dica para vocês também, né? Então, quais será que são as características também de uma fake, além disso que eu disse? Então, temos lá: atenção para a linguagem emotiva, imagens sensacionalistas, pedidos para compartilhar são indícios de tentativas de manipular suas emoções. A gente observa isso muito, né, com as imagens, né? Então, coloca-se lá imagens muito chamativas, né, que vai mexer com as nossas emoções. Então, já tem uma alteração com certeza de como nós vamos ler, receber essa informação. Os títulos, né,
Que adjetivos que são utilizados ali para chamar a atenção? Quem é esse sujeito, né? Quem recebeu ou praticou essa ação? Então, tudo isso vai colaborar para que talvez a gente caia realmente aí numa fake news. E hoje a gente vai ver estratégias para reconhecer, tá? Helene, um aluninho colocou aqui do Pro Rafael, colocou que acho que foi uma pergunta em relação a como você consegue, como podemos combater a desinformação. Aí ele colocou pesquisa da fonte verdadeira. Foi o Arthur, tá bom? Isso mesmo, Arthur, certinho. Sempre checar a fonte, né? E mais de uma fonte. O ano passado, no finalzinho, a gente falou um pouquinho sobre isso. Com o sexto ano mesmo, sempre está checando as informações. Então, não olhar apenas um site, né? Olhar dois, três, que repórter é esse? Quem está dando essa notícia? Será que realmente é confiável? Será que já teve algum escândalo, né, com essa empresa que está dando a informação? Será que tem alguma intenção por trás do que está sendo comunicado, né? Que intenção é essa? É positiva? Negativa? Tá bom? Nós temos aí mais uma atividade para vocês fazerem, observarem. A Prandréia vai fazer a leitura. Vamos lá. Fake news não são uma novidade. Em 1835, o jornal The New York Sun publicou uma série de textos sobre a descoberta de vida na Lua. A informação foi falsamente atribuída a um astrônomo bem conhecido da época, chamado Sir John Herschel. Observando o conteúdo acima, podemos identificar a estratégia utilizada pelo jornal para parecer que a informação era verdadeira. Que estratégia foi essa? Isso. Então, a partir do que a gente fez a leitura, as respostas de vocês, o que eu já comentei até agora, né? Como será que eles conseguiriam convencer as pessoas com essa notícia de que era verdadeira? Que estratégia eles utilizaram, né? Ou seja, de que forma que eles comunicaram essa informação? Que informação eles colocaram para que o leitor acreditasse que essa questão da vida na Lua era verdadeira, tá? Então, um minutinho para vocês responderem. Bom, Elaine, vamos lá. A Prof. Francis Elaine colocou usar uma fonte confiável relacionada à história. O Moisés, do Prof. João Batista, colocou uma informação bem elaborada. A Prof. Sandra colocou as fontes. O Brian, da Prof. Elaine, colocou pegaram a notícia e modificaram um pouco. A Prof. Helena colocou usou o nome do astrônomo. Prof. Márcia, imagens falsas e conteúdos chamativos. A Prof. Fátima colocou, bom dia, usar um nome real. Sim. A aluna Maíra respondeu, pesquisando, acho que ela ainda é daquela outra que começou a aparecer agora. Tá. Então, isso mesmo, né? Eles pegaram o quê? Um especialista na área. Olha, foi o astrônomo tal que deu essa informação. Então, claro que as pessoas acreditaram, né? E olha a época aí, 1835. Não era tão fácil checar a informação como hoje, né? De novo, hoje nós temos uma facilidade imensa, né, para checar as informações, pesquisar. Eu não sei se foi na aula passada, comentei com vocês dos hiperlinks, né? Então, eu clico ali, já me dá acesso a uma outra informação e vou conectando as informações, né? Então, a gente tem um acesso muito grande a informações para confirmá-las, né? Se é verdadeira ou não. Então, temos aí a resposta, tá? Dizer que a descoberta foi feita por Sir John, um famoso astrônomo, tá bom? Quer comentar alguma coisa, Andréia? Não, só para eles prestarem atenção que isso é o que a gente vai chamar depois, né, mais para frente,
de argumento aí, né? É um argumento de autoridade, né? É uma citação ou um nome que você coloca. Tudo isso vai servir para que dê credibilidade ao texto. Então, colocar um nome de um famoso, a citação de um famoso, né? São estratégias que vão ser utilizadas pelos malfeitores aí. Isso. Aí nós temos uma outra perguntinha para vocês, tá? Crie uma hipótese para o que teria levado o jornal a divulgar esta falsa informação. Por que será que eles inventaram isso, né? Um jornal não era para inventar informação, tá? 30 segundinhos para vocês responderem. E aí, André? Vamos lá, nós temos aqui, ó. O aluno Rafael da Proa, Ana Paula, colocou enganar o povo da época. O Arthur do Pro Rafael colocou ganhar dinheiro. A Maria Eduarda da Pro Gilcileia colocou para o jornal ganhar fama. A Pro Kátia colocou para vender muito jornal. Pro Milson colocou aumentar as vendas para ter maior veiculação para o Silvia. Isso, certinho, isso mesmo, né? São hipóteses, né? Então, provavelmente tenha sido isso mesmo, né? Para o jornal ganhar fama, né? Divulgar essa informação que para a época, né, era algo surpreendente. Colocou aí, como nós vimos, a fala do astrônomo, entre aspas, né? A fala dele não. Colocou como se ele tivesse obtido essa informação, tá? Então, é uma possibilidade vender mais jornais, né? Se eu tenho uma informação em destaque, as pessoas vão consumir, vão comprar mais. Então essas são possibilidades, sim. E aí nós temos a outra que eu já deixei com a resposta, né? Falha nossa. Então temos lá, ó. Na atualidade, quais são as estratégias utilizadas para propagar as fake news? Então já comentamos sobre isso também. Retirar falas de seu contexto, atribuir informações falsas a autoridades, especialistas, usar foto de fatos verídicos, porém com falsas informações, entre outros. Tá bom? E aí a resposta da anterior, né, é uma possibilidade de resposta. Então, adquirir mais assinantes, vender mais jornais, entre outros. E até causar terror, né? Sim. Dependendo da notícia, né? A fake news às vezes vem só para causar um terror. Não nesse caso, né? Mas só para deixar Em pânico, né? isso. Aí temos, dando sequência, checando a informação. E aí, vamos ver algumas formas de checar uma informação? Então, mais dicas para vocês. Andrei, acho que para você, acho que está maior, né, aí no computador ou não? Então, tá, eu vou começar aqui. Então, o autor está identificado. O autor está identificado no texto? Uma possibilidade. O contato, é possível entrar em contato com o autor?